Vamos lá, senhores, é agora. Consciência. Caralho, velho. Nossa, ainda bem que eu fui de boa aqui. Caralho, que foi isso? Bateu no centro de carro. Consegui. Foi o Ale aqui com o Hilton que deu uma suruba aqui do caralho. Mano, caralho, velho! Que porra é essa, mano? Certo, precisamos passar aqui. Use o botão de ultrapassagem. Use o botão de ultrapassagem. Eu senti a cabeça da pica. Deixar a boca. Isso foi ilegal. Devolva a posição. Mentira, velho! Pra que tu foi falar assim, velho? Ah, velho. Ah, não, cara. A corrida tava ganha. Que isso, velho? Que virem Alexandre de Douglas. Olha o partido, velho. Porra, velho. Menos de 3 décimos. Hilton, escapa. Ah, mesma coisa do Douglas, quase. Caraca, ele volta igual o Douglas ele. Vai! Vai, Alexandre, pra cima dele, Alexandre. Eita! Eita! Douglas e Stroll, vou tirar a câmera do Douglas, hein? Vamos ver qual cagada ele vai fazer agora. Pronto, bateu, rodou. Cara. Highlights. Downlights, pronto, vou dar downlights. Parece o Toto Wolff na final da. Tem que colocar na regra aí, hein? É punição pra quem fizer isso. Ai, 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 ai. Que bela ultrapassagem de barbeiragem do Alexandre agora. E o Douglas acaba de receber a punição de 3 segundos. Limpo, né? Atenção que agora na disputa entre Hilton e Postal, hein? Quer saber
Ô louco, velho! Ô cara! Postal direto. Vamos, cara.